Qual é o cenário atual hoje do cybercrime, tanto no Brasil quanto mundial? Roberta, obrigado. A pergunta é bem abrangente e a gente tem visto que o cenário hoje dos ataques já não são iguais aos ataques de alguns anos. Então, se a gente olhar hoje em dia como é que são os ataques que são realizados, a gente percebe que existem ataques onde são orientados a empresas com foco, ou seja, têm objetivos, eles têm uma característica, um cenário de interatividade, ou seja, os atacantes eles se interagem com as pessoas para coletar informações confidenciais para serem utilizadas nos ataques, e aí atacando pessoas, atacando empresas, atacando corporações, até países. E tem a questão também de ser um ataque do tipo que a gente chama de oculto, ou seja, é um trabalho a longo prazo que o atacante vem criando, vem transformando, vem criando ferramentas para um dia chegar o dia D do ataque a uma empresa, a um funcionário. Então é um tipo de um ataque, um cenário hoje mundial, inclusive no Brasil, ele é um tipo de um ataque que a gente pode considerar um ataque objetivado. Com certos objetivos, não são mais aqueles ataques para eu vou atacar uma pessoa só para poder ter um ganho pequeno financeiro, não. A gente está falando de coisas grandes. São organizações? São organizações, inclusive, organizações que até a gente consegue ver que se organizam para prover serviços de fraude, então fraude através de serviço. Então existem várias outras, existem várias áreas de tecnologia que prestam serviços na área de tecnologia, já existem fraudes como serviço. Então existem grupos organizados, altamente organizados, por sua vez, que utilizam mecanismos de operações, mecanismos tecnológicos para criar toda essa arquitetura técnica operacional para atacar uma empresa, um país ou uma pessoa. Para se proteger dessa nova configuração de ataques, as empresas elas precisam mudar a maneira que elas fazem hoje a segurança? Sem dúvida. Principalmente a questão de realocação de orçamento para a segurança da informação. Então, esse é um ponto importante. Mas antes de entrar nisso, as empresas elas precisam quebrar um paradigma. Porque muitas empresas acham que não vão ser atacadas. E o ataque, hoje em dia, ele é inevitável. Então, a gente precisa quebrar esse paradigma e mostrar, ter a ciência que o ataque ele pode acontecer. Quebrando esse paradigma, aí vem a questão de realocação de orçamento. O que a gente vem vendo, o que a gente vem percebendo com alguns executivos de empresas que abrem para a gente a questão de utilização de orçamento de segurança, a gente vê que 80% do orçamento de segurança ele é voltado para prevenção, 15% para monitoramento e 5% para respostas a incidentes. O que a gente percebe hoje é que, como os ataques são bem avançados hoje em dia, prevenir algo de que vai acontecer de qualquer maneira, porque o ataque é inevitável, é uma perda de eficácia com relação aos ataques, às respostas a esses incidentes. Então, o que a gente sugere na realocação? 33% para cada situação, 33% para prevenção, 33% para resposta aos incidentes e 33% para monitoramento. Dessa maneira, a gente consegue ter uma estratégia inteligente, baseada em risco, contextual e rápida para poder lutar contra esses ataques cibernéticos. Entrando um pouquinho no tema de Big Data, Big Data pressupõe que as pessoas das organizações vão compartilhar as informações, o que implica também segurança. Qual que é a sua recomendação para as empresas que vão para Big Data, que querem compartilhar essas informações também internamente, pegando informações de fora e não podem abrir mão da segurança? Todo mundo fala de Big Data hoje, né? E Big Data ele é importantíssimo também para a área de segurança. A gente costuma dizer que Big Data ou Big Data transforma a segurança. Porém, se a gente não tomar um cuidado de contextualizar tudo o que é Big Data, ou seja, tudo que é coletado de informações de infraestrutura, de comportamentos de usuários, de logs, de pacotes de rede, para poder identificar algum comportamento anômalo dentro da minha infraestrutura e sabendo se é uma fraude ou não, concluindo se é uma fraude ou não, se eu não contextualizar todas essas informações, eu vou ter um monte de informações sem saber o que fazer. Então é preciso, primeiro, organizar esse volume
de informação, Big Data, que é gigante, de maneira contextualizada. E o que quer dizer isso, contextualizar as informações? É contextualizar para cada indústria. Ou seja, uma indústria financeira tem suas necessidades, uma indústria química tem o seu contexto, uma indústria de seguros, uma indústria de editoria, de mídia, é um outro tipo de contexto. Então, eu preciso contextualizar, saber o que é importante, o que um incidente pode ocasionar para o negócio da minha empresa para poder utilizar o Big Data da melhor forma possível. Então, Big Data, sem dúvida, é importante para coletar informações internamente e também coletar informações externamente, gerando inteligência externa para poder ter uma estratégia de ação contra esses ataques cibernéticos. Hoje, durante o EMC Fórum, foi divulgada uma pesquisa que diz que 50% das companhias admitem que vão recuperar o dado perdido. Como elas podem melhorar esse índice? Elas podem melhorar esse índice através da simples utilização de uma estratégia de segurança inteligente. Como que a gente faz isso? Primeiro, a questão de risco. Inteligência de risco. Eu preciso identificar que aquele incidente que está roubando uma informação, ela tenha um certo risco para o negócio. Que tipo de informação esse hacker está furtando da minha empresa? É uma informação super importante? Se é importante, tem um certo risco para o negócio da minha empresa. Então, eu vou priorizar alguma ação de procedimentos, por pessoas ou por tecnologia que seja, para poder evitar que esse incidente se espalhe na minha companhia. Isso é um primeiro ponto. O segundo ponto, como estratégia, é você ter controles adaptativos. O que são controles adaptativos? São controles onde eu posso utilizá-los de maneira dinâmica, porque eu levo em consideração o comportamento daquele usuário que está fazendo acesso à informação, ou se é um hacker fazendo acesso à informação, que é diferente de um usuário verdadeiro da minha companhia. Então eu olho o comportamento, monitoro o comportamento, identifico se é uma fraude ou não. Então, controles adaptativos. A outra é a questão, que é o terceiro ponto, a questão de controles de segurança analítica. Através de Big Data, coletando várias essas informações, eu consigo mostrar, eu consigo ter visibilidade efetiva e reconhecer o que pode acontecer no futuro através de uma inteligência analítica. Então, são três pontos importantes: risco, controles adaptativos e segurança analítica, para poder melhorar essa métrica que está divulgada na pesquisa.